Crie uma nova cena. Crie, novamente, uma linha como fizemos no primeiro passo desse tutorial. Saia do modo de edição, e rotacione essa linha, menos 90 graus no eixo, Y. Pressione, Ctrl A, e aplique a rotação. Clique, com o botão direito do mouse, e selecione, Convert to Mesh. Entre no modo de edição, selecione a metade esquerda da curva, e delete. Adicione, um modificador, Mirror. Marque, Uncage, e Clip In. Selecione o penúltimo vértice, pressione G duas vezes e arraste esse vértice até quase encostar no último vértice. Pressione A para selecionar todos os vértices e pressione F para criar uma face. Vá no menu Object Data e na guia Shape Keys, clique no mais duas vezes para adicionar duas chaves de formato. Selecione a chave 1, entre no modo de edição, desselecione todos os vértices e selecione apenas os vértices mostrados. Pressione a tecla, ponto, e escolha 3D Cursor. Diminua os vértices selecionados, no eixo, X. Agora, selecione apenas os vértices indicados, e rotacione-os no eixo, Z. Depois, diminua-os um pouco. Pressione a tecla, ponto, e escolha Median Point. Com esses vértices selecionados, diminua e mova-os um pouco no eixo Y e no eixo X. Saia do modo de edição e aumente o valor da chave de formato 1 para ver a alteração do objeto. Altere o nome do objeto, como já fizemos antes. Insira um driver no valor da chave de formato. O objeto do driver será o próprio objeto. E o tipo será X-Rotation. A expressão será a variável multiplicada por 2.12. Clique com o botão direito sobre o driver e escolha Open Drivers Editor. Edite a curva como já fizemos antes. Separe a workspace em duas. Crie uma animação para a rotação do objeto no eixo X, como mostrado. Numa das workspaces, escolha o contexto, Non-Linear Animation. Clique na seta para baixo para converter as chaves de animação no bloco de animação. Selecione esse bloco, pressione N e no campo Start Frame, adicione um driver. Na variável do driver, escolha Single Property. Selecione o nosso objeto e no path, digite Name. Escreva a expressão conforme mostrado. Agora vamos adicionar alguns modificadores no objeto. Adicione um subsurf com duas subdivisões. E depois, um solidify. Atribua um shade smooth. No menu Object Data, encontre a guia Normals e marque Auto Smooth. Faça uma cópia do objeto. E, no Non-Linear Animation, selecione o bloco de animação dessa cópia. No Playback Settings, aumente o valor de In Repeat para 5.
Selecione a cópia do objeto e faça mais 3 cópias. Adicione uma câmera na cena e na vista frontal, pressione Ctrl Alt 0 do teclado numérico para posicionar a câmera nessa vista. Ajuste a posição da câmera. Adicione um material para cada objeto. Configure o campo alfa para um valor baixo e, na guia Settings, altere o Blend Mode para Alpha Blend. No menu World, altere a cor de fundo para preto. Selecione outro objeto e atribua o mesmo material do objeto anterior. Clique para fazer uma cópia desse material. Altere a cor desse novo material. Continue fazendo isso até todos os objetos terem o próprio material. Vamos usar a mesma técnica dos blocos de animação do Nonlinear Animation para criar um outro tipo de animação. Configure as curvas como fizemos na primeira parte do tutorial, apenas alterando a rotação de alguns objetos, como mostraremos. Nesse caso, vamos também criar um driver para alterar o tamanho do eixo Y do Amplit, baseado no tamanho do círculo. Utilize a barra do teclado numérico para sinal de divisão. Vamos editar o driver do tamanho do Amplit no eixo X para que também seja influenciado pelo tamanho do círculo. Marque Transform Channel. Escreva a expressão como mostrado. Veja que, alterando o tamanho do círculo, altera também o tamanho dos eixos X e Y do Amplit. Crie uma animação para o círculo, como mostrado. Altere o Interpolation Mode das chaves de animação para linear. Adicione uma nova workspace do tipo Nonlinear Animation. Transforme a animação no bloco. No Playback Settings, aumente o valor de Repeat para 5. No campo Start Frame, adicione um driver. Mas, antes de preencher o driver, altere o nome do círculo. Altere o nome do círculo para C.000, como já fizemos antes.
Edit, o driver, para que o índice do nome do círculo influencie o valor de saída. Selecione a linha e, no menu da curva, coloque um valor em bevel. Selecione a linha, o círculo e o template e faça 5 cópias. Atribua um material do tipo emissor de luz a cada linha. Configure a saída. Posicione a câmera. E habilite Bloom. Pressione F12 para renderizar um frame. Altere para a área de trabalho do tipo Compositing. Habilite Use Nodes. Pressione Shift, clique com o botão direito do mouse e passe sobre a linha para criar um nó. Adicione um output via Wire e conecte no nó. Adicione um Color Mix. Conecte a saída imagem do Render Layers na segunda porta desse mix. Adicione agora um Distort Rotate. Coloque-o sobre a linha da porta 2 do mix. Preencha o valor 180 nesse Rotate. Altere o modo do mix para Add. Coloque para renderizar e veja o resultado. Essas linhas podem ser usadas como caminho para pontos de luz. Nesse exemplo, adicionei um cubo bem pequeno para percorrer o trajeto da linha. Fiz uma animação, de forma que o cubo percorresse a linha apenas entre 33% e 66% do trajeto. No contexto do editor do gráfico de animação, adicionei um modificador, Cycles, para que a animação ficasse cíclica, entre 33% e 66%. Adicionei um material do tipo emissor de luz ao cubo e criei uma cópia desse cubo. Para essa cópia, peguei o gráfico de animação e movi um pouco no eixo X para que ele ficasse um pouco deslocado em relação ao outro cubo. Escondi os objetos que não serão duplicados, e fiz 8 cópias dos demais objetos, incluindo os cubos de luz. Agora, tem que selecionar cada cubo e mover seu gráfico de animação no eixo X para criar uma diversificação nos posicionamentos. Pode também alterar o sentido do percurso, invertendo a curva no eixo X. Por último, para criar aquele efeito do logotipo sendo formado por uma rajada de linhas, peguei um cubo e, pressionando S, Shift, Y, diminui o mesmo em todos os eixos, exceto no eixo Y. Criei um texto com o formato do logotipo do telejornal.
No menu Geometry, aumentei o Extrude um pouco para dar volume. Cliquei com o botão direito e pressionei Convert to Mesh para transformar o texto numa malha. Adicionei um plane, rotacionei 90 graus no eixo X e posicionei no meio do logotipo do jornal. Adicionei um modificador do tipo Subsurf no modo Simple com 6 subdivisões. E dei Apply. Depois, adicionei um modificador do tipo Boolean. Em Operation, escolhi Intersect. Em Object, escolhi o logotipo. Dei Apply e deletei o logotipo. Posicionei a câmera de forma que o logotipo fique no canto direito. Selecionei o logotipo e fiz uma cópia. Movi essa cópia no eixo Y até sair do foco da câmera. A essa cópia, adicionei um sistema de partículas. Fui na guia Velocity e coloquei um valor negativo no campo normal. Na guia Field Weights, zerei a gravidade. Na guia Render, no campo Renderes, alterei para Object. Em Object, coloquei o nosso cubo. Importante habilitar Object Rotation. Na guia Emission, alterei o Frame End para 30 e o Lifetime para 25. Selecione o logotipo na frente da câmera e adicione um modificador Build. Marque Randomize e altere o campo Start para 22 e o campo Length para 30. Adicione aos objetos um material emissor de luz. Altere a cor de fundo para preto.